Fala galera do meu canal, Edson do Adorado. Galera, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Eu espero que vocês estejam todos bem, beleza? Galera, no vídeo de hoje eu vou trazer mais um pouquinho de conhecimento para vocês. Eu vou ensinar vocês como fazer grampo, né? Como fazer grampo de arremate, né? Para fazer arremate, tá bom? Aquele arremate direitinho que bota a madeirinha do lado de outra, aí prende com aquele aramezinho, né? Com aquele vergalhãozinho. Eu vou mostrar a você e vou lhe passar a medida certa hoje para você ter um grampo forte e resistente, tá? Que você quando quando você coloque ele, ele ele tenha compressão, tá? Eu vou passar as medidas para você tudo certinho aqui. Tá bom para que você possa fazer aí os seus grampo aí, fazer seus arremate aí, deixar aí show de bola aí, beleza? É, para cortar, galera, o ferro, para cortar o ferro de é bom você fazer com ferro de um quarto, tá? O 516 também é bom, mas o quarto, um quarto ele é melhor, tá bom? Porque na hora de você tirar, você não coloca tanta força para que não venha quebrar o aqui no do remate, né? Então, para cortar, galera, esse ferro, eu tô usando aqui um disco aqui de corte, né, da Starret, né? É, eu não sei como se dá o nome desse material, mas estou falando assim, disco de corte, né, que é o que a gente conhece, disco de corta-ferro. E Aí você pode fazer, galera, esse uso, o uso desse disco na na Você pode cortar na policorte, se você tiver, né, aquela serra de, de bancada, né? Você pode fazer na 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 serra mármore você pode usar. Na serra mármore, desde que você coloque um pequeno enchimento que é para concluir, né? O vão do furo para quando você apertar o flange ele não ficar tremendo. Você pode fazer também. Na serra, na serra mármore, e você pode fazer também na esmerilhadeira ou na lixadeira. Entendeu? Eu aqui faço com a serra mármore porque eu não tenho a esmerilhadeira Tá bom. E o corte com a serra mármore é bem mais eficiente. Porque como ela, como ela gira é horário né a faísca do, do, do disco ele sai para fora já já a, a, a esmehadeeira ela li, ela, ela roda ano ante-horário então a, a faísca do disco ele vem para cima de você tá por isso que eu aconselho você fazer isso aí é mais com a serra má porque é um negócio mais seguro tá sem falar galera que essa proteção todinha aqui ó evita que fagulhas do disco se soltar, né, pedacinho do disco não te atinja. Sempre lembrando, sempre usa o equipamento de segurança, tá? O óculos, tá? O, o protetor ocular aí. E o abafador de ouvido também você pode usar, tá? O protetor, né? De ouvido você também pode usar e luva, né? No meu caso aqui, como é pouquinha coisa, eu vou fazer sem luva, mas o óculo estou usando, tá bom? E, então vamos lá, eu vou cortar aqui os tamanhos certo. Tá bom é, os tamanho galera para ficar um, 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 um grampo bom você corta ele com 60 60 cm de tamanho tá bom porque você cortando com 60 cm de tamanho você vai virar virar ele você vai virar ele no meio certinho peraí, rapidinho então galera vocês vão cortar ó, com 60 com 60 centímetros de tamanho certo Vocês vão cortar porque vocês vão virar 30 você vai virar 30, tá bom? E se você virar nos 30, você vai virar 5, tá bom? Eu vou lhe explicar direitinho que é pra você aprender, tá? Pra ficar bem bonitinho, para você aí ficar com um grampo forte, com bastante pressão, tá bom? E não ficar aquele grampo duro que você possa, quando puxar, quebrar aqui no do remate, tá bom? Já quero que você visite aí o canal do meu amigo Galego Coelho. Galera, esse rapaz, ele é lá do Sertão de Cajazeira. É gente muito boa, galera, pessoas. É um humilde trabalhador, que tem um canal dele, é que o canal dele é... Ele traz um tutorial de catavento. Aquelas máquinas que ela gira com a força do vento, que puxa a água da lagoa, do açude, do poço. É, você pode alimentar seu gado, sua, sua, sua granja aí, seu sítio seu entendeu? Então eu já quero que você dê uma passadinha lá. E se inscreve lá no canal lá do meu amigo Galego Coelho, deixa, deixa a sua inscrição lá com certeza lá você vai ser bem recebido chega lá fala que foi Edson do adorado que mandou que te indicou tá e com certeza galera vocês vão ser muito bem recebido e vão aprender muito no canal do meu amigo lá tá bom traz também um tutorial do sertão você que é sertanejo nordestino do nordeste você que gosta da, da, né, da, da do sertão aí do nordeste se inscreve lá dá uma moral ao meu amigo lá que com certeza você vai ficar muito bem informado tá bom então galera vamos seguir em frente eu vou cortar aqui Todos com 60, e logo em seguida eu vou mostrando a vocês como vocês fazer para vocês virar tudo numa medida só, beleza? Forte abraço aí a todos meus inscritos, a você também que não é inscrito e que você possa se sentir em casa, beleza? Vamos seguir em frente aí. Aí galera, depois que vocês cortarem com 60 centímetros, um vergalhãozinho com 60 centímetros, tá? Um vergalhão de um quarto, como eu falei, vocês vão virar ele no meio, ó. Tá bom é um detalhe galera, bem interessante para facilitar seu o, o, o viramento aí para facilitar você virar eu vou lhe dar uma dica bem simples e objetiva ó você vão vocês divido o meio você divide o meio certinho aqui ó você bota ele aqui na mão aqui ó se ele não virar para frente nem para trás tá dividido o meio certinho isso é, isso é uma dica tá para você aliás uma macete Agora a dica que eu vou passar pra vocês, Você vão no cabo do carrinho, você coloca ele a ele metade, certinho, aonde onde onde ele parou na tua mão, tá? Que não vai pra frente nem pra trás, porque dividiu o meio. Aí você vai e coloca no cabo do carrinho de mão, ó, E você vira ele, ó, ó. Tá bom? Isso aqui é uma dica para você, ó. Tô virando com a mão só aqui. Mas com certeza você vai ter alguém pra te ajudar. Tá vendo aí, ó? Aí você vira ele certinho, tá? Você vira ele aí certinho no meio, ok? Essa é uma dica que você pode virar no cabo do carrinho ou você pode virar no, no furo do andaime, né? Do andaime de ferro. Em qualquer lugar dá para você virar ele, tá bom? É, sem, sem falar que também na bancada tem como você virar com a catoneira, né? Aquela catoneira de vira ferro, tá bom? Deixa essa dica aí para você do cabo do carrinho que é bem mais fácil para você que está iniciando agora. Para você que não tem tanta aquela manha, né? Já deixo já para que você possa é já já, já seguir aí, né? Com, a, com essa bela dica aí para que você possa adiantar o teu trabalho aí, beleza. Então, isso aí, galera. Quando vocês virar o 30, né? Porque é com 60 aí você vai virar no meio, né? Com 30 aí vocês vão e vocês medem. Ó, quando vocês virar com 30 certinho. Aí você vai aqui, ó, mede 5 para cá, aí vira, tá? Mede 5 para cá e vira. Eu não vou medir porque mais ou menos eu sei o tamanho que é, porque eu tô filmando com a mão só, somente para te, te mostrar que vale a pena mesmo você usar essa dica que eu te falei, ó. Mede 5, 5 centímetros, coloca no cabo do carrinho, aí você pega, ó, e faz a virada, ó. Faz a viragem, ok? Aí, ó. Pronto, aí virei 5. Né? Foi até mais um pouquinho, uns seis, mas... Tudo bem, vamos virar o outro lado. para você ver. E aí, galera, ó. Tá vendo? Então é isso aí, ó. Vai virando um por um. Entendeu? Vai colocando ali no cabo do carrinho ali e vai virando um por um ali. Tá bom? Eu vou continuar fazendo aqui, vou... Acabar de virar aqui os que eu... Esses que eu cortei aqui. E vou, vou lhe mostrar no final. Beleza? A gente vai conferir aí como ficou aí. É isso aí, galera. Tudo viradinho já. Tá vendo? Ficou ótimo. Tá bom? Então, recapitulando aí. Pedaço de vergalhão com 60. Você mede ao meio. Vira. Aí, virando o meio... Aí a cada ponta você mede 5 e vira também, tá? A cada ponta você mede 5 mede centímetros e vira. Aí você pode colocar com 6 centímetros, com 7, com 8 também. É, depende de você, do seu gosto. Tá bom? Da necessidade que você estiver precisando aí. Beleza? Já quero te falar que se você gostou do vídeo, tá bom? É, compartilha, tá bom? Passa para mais pessoas aprender. Porque é assim galera a gente vai aprendendo aqui vai ensinando ali um vai aprendendo com o outro né a gente é bom a gente seguir humilde e ensinando o que a gente aprendeu né para cada um tá bom então fica a dica aí se caso vocês não tiver o carrinho para virar aí vocês vão numa bancada aí de madeira ou num, num, num toco de árvore aí vocês vocês e, e fica assim dois dois, dois pedaços de, de vergalhão Aqui eu coloquei uma guia e coloquei uma chave de fenda, tá bom? Aí vocês colocam aqui. Ó. Vocês fazendo isso aí, se caso vocês quiser virar no carrinho, só vocês pegar aqui, ó, ó, com o auxílio de um pedacinho de cano, vocês puxa que ele vira direitinho, tá bom? Muito obrigado aí pelas pela, pela sua visualização, muito obrigado pela sua inscrição, tá bom? E seguimos junto aí aprendendo aí a cada dia do nosso canal aí, beleza? Forte abraço a todos e até a próxima. Valeu.